O Fox 1.6, 8 válvulas, motor power. E o cliente procurou a oficina aqui pra gente diagnosticar um barulho. E foi diagnosticado aqui o barulho, ó. Olha só pra você verificar aí, ó. A dica de um barulho, ó. Olha só, ó. Como você pode ver, ó, a bomba d'água dele está danificada. E vai essa dica aí para você que é curioso e quer trocar a bomba d'água do seu carro. Eu aconselho você ter muito cuidado na sincronização do ponto do motor. Esse aqui, ó, o ponto dele tem um corte aqui na bomba de óleo e tem um na manivela, na engrenagem, e tem outro lá no comando de válvula lá em cima. Você tem que ter ferramentas adequadas para o seu trabalho. Se você não conseguir trocar, você mesmo procure um profissional. Valeu? Fica essa dica aí, barulho na correia era bomba d'água.